Rapport, in dit rapport is het capitel 9 tot en 13. 9 tot en met 13 zijn de recommendaties en zijn de um, woorden uh, die indienen de versterking van het systeem, om het compleet te versterken. En in dit rapport is het ontwikkelen van een governance-structuur, die is heel belangrijk om te organiseren een efficiënt, en doelmatig en transparant financieringsysteem.

e a parte financeira tem um papel importante, mas compreendem, a gente acaba de reunir com nós e não reunir como no final de abierno, prometo que na bula de Sabra, nós estamos contentes de maneira que nós estamos atendendo a temática aqui. Se falta trabalho para ser seguro, nós temos três recomendações: a costa placa, a costa energia.

e um, reportando mostra que o bo bomeste uma equipe muito mais grande para poder pa, pa, dura e atenção. eu não estava a ir detalhes, me conhecer temática assim, e mas para pensar que o profundo que o não, verdadeiramente, de nível de CAF, de nível de Holanda, eh, governo com governo, tem um BVP, por exemplo firma, uh, firma q, ta e de costa, despo, tingo, que está a belez verlagende pessoais custos, mas porque há de, de pessoal tem a 20 20% para chegar a 10% do BVP, mas, de outra banda e outro aspecto, eu disse que eu tenho que o trabalho, que ampliar a quantidade de gente para poder chegar na escola e fazer o trabalho necessário para que né, os alunos não tenham problema com o mestre disso aqui. E é uma situação que nós temos que dar muita atenção, ah, nós estamos é a escutar com muita atenção sobre isso e ah, eu estou seguro que nós vamos resolver isso aqui no futuro, nós queremos apresentar um plano concreto para nós, primeiro de dezembro, aí o tema é